qualquer um em meu lugar, deixaria do jeito que tá. Você fica carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto, não batesse um beat forte onde tem que ser discreto, e não vejo sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Quer ser algo mais, quando o amante quer ser algo mais. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais, mais, mais. Quando o amante quer ser algo mais.